Exclusivo. Vídeo obtido pelo SBT Rio mostra um carro que teria sido usado numa chacina em Itaboraí. O veículo com características semelhantes foi flagrado parado ao lado de uma viatura da Polícia Militar. Câmeras de vigilância mostram ocupantes do provável carro abordando jovens num bairro da cidade. Reportagem Gustavo Carvalho e Caio Alex. Imagens de Paulo Roberto Oliveira na tela. Preste atenção neste carro de luxo prata. Os ocupantes abordam esses quatro rapazes que passavam na rua. Eles são revistados. Neste mesmo instante, o veículo percebe uma moto, também suspeita, passando na esquina. A picape sai em alta velocidade e parte para seguir a dupla. Os garotos correm desesperados e se dividem por ruas transversais por medo do retorno do automóvel. Testemunhas contaram que, neste momento, tiros foram disparados contra os ocupantes da motocicleta. Essas outras imagens mostram o mesmo veículo parado ao lado de uma viatura da Polícia Militar no bairro da Marambaia, em Itaboraí. Um dos PMs chega a seguir em direção ao carro suspeito. Os agentes da Divisão de Homicídios de Niterói, Itaboraí e São Gonçalo já estão analisando essas imagens de câmera de monitoramento que teriam flagrado o carro utilizado pelos criminosos para cometer a chacina da Marambaia e do BNH na divisa dos municípios de Itaboraí e São Gonçalo na noite de domingo e no início da madrugada desta segunda-feira. Já identificamos algumas imagens relevantes, estamos em busca de outras imagens e testemunhas. Sabemos que é o mesmo grupo que praticou esses quatro fatos, foram quatro fatos diversos em locais diversos, próximos em sequência, praticados pelo mesmo grupo, isso nós podemos afirmar, mesmos autores, e isso já é uma grande informação para a investigação, e resolvendo um dos casos, nós certamente resolveremos os outros. A produção do SBT Rio apurou que o automóvel que aparece nas imagens é uma Pajero. Esse veículo foi citado por testemunhas do crime como sendo um dos carros que executou a chacina contra as 9 vítimas da região metropolitana. Ele seria usado por milicianos locais para praticar ações criminosas e violentas na Marambaia e no BNH, além de outros bairros de Itaboraí. A Divisão de Homicídios de Niterói, São Gonçalo e Itaboraí já descartou que a chacina tenha ligações com uma guerra de traficantes rivais pelo controle do tráfico de drogas, mas trabalha pelo menos com duas hipóteses de que milicianos tenham travado uma verdadeira barbárie para eliminar pessoas ligadas com o crime na região, ou que a chacina seria uma represália pela morte do policial militar Rodrigo Marques Paiva, que era lotado no batalhão de Itaboraí. Ele foi executado com vários tiros no rosto na noite da última quinta-feira, bem nessa região. Não há guerra entre traficantes, não há nenhuma informação que confirme essa hipótese. Então, os crimes podem ter sido cometidos por grupos de milicianos e aproveitando, talvez, o fato que aconteceu, que tinha acontecido no dia anterior, que foi a morte do policial. Nesta terça-feira à tarde, foram enterrados no cemitério do Maruí, no Barreto, em Niterói, os corpos de Rodrigo Avelino Braga, Renan Trigueiro de Almeida e Gabriel Trigueiro de Almeida, mortos na madrugada de segunda-feira em uma chacina na região metropolitana. Já Débora Rodrigues Batista foi sepultada no cemitério São João Batista de Itaboraí.